Jerry. Tô fazendo. A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Isso. Consegui. Acho que esse lugar tá bom. Se abaixa, se abaixa. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, dormida. Esse papo velho. Não tem nada. É. Pronto. Oh, nossa, não está feito nada. Eu sei, é só nossa. Vamos para a ponte. Pelo menos eles mataram esse casal. Merda, eles tinham saído da cidade. Espero que haja um exército nesse caminho. Desgraçado! Nossa! Atrás de você! Ajudão! Acabei de falar com a equipe do leste. Não vi nada. Não marca. Joel, olhe! É, obrigado. Estou passando por essa área agora. Sabe, talvez me desculpem. Eu espero que esses turistas aparecem. Joel, tem um cara no segundo andar. Que porra foi essa? Ele.
Você tá morto, né? Sobreviver. Quê? Ah, tá. Essa coisa do gibi. Nossa, acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Aqui, vem ele. Yes.
quase lá. Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. Vamos passar pelo beco. É essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Você tem 25 latas de bacon? Bom, 24. Como é que você tem 24 latas de bacon? Armada militar. Merda aí, tá boa. Onde é que vai fazer mais? O que você acha? Eu quero. Essa foi por pouco. Ah, então vi você daquele salador semana passada. Vou pensar. Que porra foi essa? Fica olhos abertos, cara. Isso, é. Eu também ouvi.
imbecil. Merda. Estamos bem. Eles não nos veem. Oh, merda. Que droga! Joel! Espera, espera! Joel, pare! Olha! Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara,
Você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joe. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. Ei. Não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve.